Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui a mais uma série de Harry Potter. E neste caso é uma série diferente. É uma série de Lego Harry Potter Years 1 to 4. Ou seja, são os 4 primeiros anos e depois haverá outra série dos anos 5 a 7. Portanto, vamos começar. Eu já tenho aqui tudo preparado. Vamos então começar o jogo, não é? Que está aqui nos shorts. E eu acho que já joguei este, não tenho bem a certeza, mas já foi há muito tempo e joguei na PSP. E não era a mesma coisa. Cutscene. Eu acho que eles não falam. Nossa, é como Lego, eles só fazem. Só. Só isso. Ei, veio o Hagrid. Ei, a mota toda lixada. Faltou o sidecar, mas pronto. O gajo acabou de espalhar com um puto de berço e eles riem-se. Acabaste de partir um puto. Oh, que fofo. Ah, a carta. Está cá esta merda. Calou-se, toma o ladrão moça. Vai para a cozinha. Eles não conseguem fazer os bonecos de Lego gordos ou mais pequenos. Toma outra. Ah, e o Dali continua a morfá-las. E vão eles por Londres. Ah, tão fixe, está tão giro. Tão bonito. Caldeirão escoante. The Leaky Cauldron. Oh, olha para nós aqui. Está giro. Ok, chapter regain control all our characters. Portanto, ele pode usar magia, mas aparentemente. Mas não devia poder, porque ele foi expulso no terceiro ano, não é? Então. Ok, porque é que ele está. Oi? Finalmente conseguimos. Agora estou a usar os dois personagens. Pronto. Portanto, neste nível eu vou ter que jogar com o teclado. É aqui, exatamente. Portanto, eu agora vou ter que jogar com o teclado. Yay! Está aberta. É. Fazer ali os tijolos para entrarmos na Diagon Alley. Está a jeiro. E agora, não sei o que é para fazer. Temos que comprar as coisas? Opa, aquele senhor, coitadinho. Não, isto só nos vai dar moedas, eu não quero saber de moedas. Ai, meu Deus. Temos ali um caldeirão. This is a cauldron. Parabéns. Have a look around for the ingredients to brew a potion. Ok. Ok. Temos aqui o gelado. O gelado, eu disse. Ok. Temos as flores. E temos a aranha. E tendo a aranha, podemos fazer explodir isto, não é? Olha o Quirrell. Boom, já foi este, mano. O que é? E se calhar íamos entrar agora, não é? E não mortou o topo da chain of the wall. Ok, é preciso puxar isto para abrir a porra da porta? Damn. Ok. O que é preciso fazer? Ah, o 1 é para trocar personagens. Oh, não, não é. O 3 é que é. O 3 é para puxar personagens. 1 é para lançar feitiços. Ok, ups, peço. Desculpa, foi sem querer. O 5 é para saltar. E o que é isto?
Only goblins can... Ah, ok. Pronto. Vamos lá, então. Senhor? Oi? Estou aqui. Pronto, já está. Olá, bom dia. Bom nome é Hagrid. Não sei se você não está a ver. Você não está a ver, para não. Vou buscar um coisa para trás. Olha, com licença. Pronto, finalmente. São feios os goblins. Eu sempre tenho mais bonito. Você é quem é? Não sei quem é. Tenho aqui a chave. Não. Tenho aqui a chave. Cá está. Está a ver ali o boneco? Sim, senhor. Ah, fazer um desenho. Trabalham muito. Ui. Pronto, e agora ele se calhar vai... Ah, vamos ser também o Goblin. Ah, agora somos o Goblin também. Ok. Então não abres? Eu disse para abrires. Ah, tenho que ficar a clicar. Está bem, está giro. Ele salta, não salta muito, não. Very strong characters, tipo o Hagrid. Eu estou trocado com os comandos, que eu estou a fazer isto com o teclado. Mas no próximo nível eu já vou poder, porque aquele tinha uma espécie de um bug, mas não é assim. Não, é o 2. Só o coisa é com... No próximo nível é que vamos poder jogar com o teclado. Vou poder. Ok. O que é? Isto é o cofre? A sério que isto é o cofre? Cadu Cocó, não é? Não, eu quero é que tu... Ok, deve ser este aqui que tem que... 2. Exato, tem que abrir o cofre. E o Wingardium Leviosa. Tá bem. Mas o Wingardium Leviosa não constrói cenas, amigos. Peço desculpa por... Mas não. Ah, pois. Ok. Respond to your actions, try waving the thumb and see what happens. Olá, amigo. Eu sou... Ai, Thomas. Mataste-me do coração. O que é que... Ah, pronto. Agora sim. Estava a ver que isto era muito cocó para... Para o cofre. Acho que primeiro vamos ao do Harry. Não é? Ok. Mudar aqui para o coiso. E abrir. Cá está. Exatamente. Não, eu quero é o Hagrid. Não, Hagrid, não queres. Ok. Deixa eu ver o que é que... Oi, peço desculpa. Ok. Fez uma mesa? Porquê que fez uma mesa? Onde é que eu ponho a mesa? Isto é uma mesa? Não, isto não é nenhuma mesa. Eu posso é saltar para aqui. Mas eu não quero. Eu quero é... saber o que é que eu posso fazer aqui. Ok, obrigado. Deixa eu ver aqui o que é que eu... Ah, temos aqui mais. Já podia ter dito. O que é isto? The fuck is this? The fuck is that? Muda. Não, isso. Não, muda. Ai, ok. Ok. O que é aquilo? É um dragão? Não consegui perceber. Este aqui é o nosso. Estávamos a abrir um cofre um bocado estranho, com uma mesa e... Este aqui é o nosso. Pronto, tem dinheiro. É nosso. Oh, graças, eu estou rico. Tá, mas eu não sabia. Isso é meu. É verdade, senhor. Eles não mostraram lá dentro, mas eu acho que aquilo tinha lá meninas dentro. Uma varinha? Vamos então escolher a varinha. Que é isto? É por aqui? É para aqui. Cá estamos nós no Ollivander. Ao menos isto, aqui esta parte está mais fiel ao livro, porque o Hagrid não ia com ele no filme. E no livro vai. Ah, dá-lhe lá, tem um núcleo de penugem de Phoenix. Phoenix. As varinhas é que estão um bocado melhores, mas entende-se, não é? É um pau. Esse não está com beijo bom. Toma uma coruja e um chapéu.
Muito obrigado, amigo. E agora vou ser um verdadeiro feiticeiro. Ui, que mal. Santinho. Yay, completamos o nível. Portanto, eu se calhar vou fazer mais um nível. Nope.